Never knew that it could feel this way when you lie next to someone. You don't even need to play pretend, 'cause you find the way you are. I wanna know you better, give me every detail. I won't judge you, as you know. I could stay forever when you're lying in my arms. My heart is open. Bom dia, bom dia! A alegria da pessoa, o sol abriu. Geralmente quando amanhece assim, tudo na neblina, abre o sol. E graças a Deus, né, gente? Precisamos de um solzinho. Hoje dá pra gente até dar uma voltinha com as crianças pela rua, ir lá no parque. Ficar em casa trancado também é duro. E olha quem acordou aqui, ó. Ele tá bravo, gente. Por quê? Não tô bravo, não. Ah, você não tá bravo? Mas por que você tava aqui chorando? Até que eu assistir TV na sala. E quem tá na sala assistindo a TV? O Felipe. Ah, a gente tem que saber dividir, né? É. Só você que assiste. Quer um leitinho? Sim. Quer? Então a mãe vai fazer. E agora a gente vai aproveitar o dia hoje, um dia lindo de sol, gente. Ai, como eu amo os dias lindos e com frio. Esse é o meu tempo favorito. E hoje tá friozinho lá fora. Vou mostrar pra vocês. Ó, a neblina tá indo embora e o céu azul está aparecendo. Tá um ventinho, tava 11 graus agora, eu vi. Mas tá gostoso. Eu já coloquei até roupa na máquina, né? Porque meu cesto tava transbordando. Tem ainda aqui, ó, pra me lavar ainda. Já chegou meu ovinho da semana. Eu pago 4 euros, tudo isso aqui de ovo. Vem diretamente da fazenda, algum lugar assim. Aqui fala quinta, né? Diretamente da quinta. E aí eu coloco alguns aqui. Só que não dá pra pôr todos aqui, porque não cabe. Aí eu vou colocar lá na geladeira o resto que sobrar. Lá. My heart is open. It just took some time. Now I just hope that you stay for a little while. You fix what's broken. Eu e o Rafa estávamos agora conversando sobre as nossas considerações finais do café por si, que é o café da marca Intermarché, que eu mostrei pra vocês aí em alguns vídeos. A gente achou ele muito fraco, ele não é gostosinho, não. Ele não fica com aquele gostinho de café gostoso, sabe? Quando você toma. E aí a gente não curtiu muito, não. O da marca Continente a gente adora. A gente sempre compra e é barato. E aí, como tava barato do por si, eu falei, vou comprar também, né? Vamos ver se é bom. Mas nós não curtimos. A gente gosta também bastante o café Supreme. Supreme, eu acho, que é lá do Pingo Doce. Geralmente ele também tá sempre em promoção, então a gente pega ele. Muito, muito gostoso. Mas esse de grãos da por si, não gostamos. Não gostamos mesmo. Deixa eu ver se eu tenho aqui, porque às vezes alguém não viu o vídeo. Tenho. Aqui, ó. Esse aqui. Às vezes você não viu o vídeo que eu comprei. Não gostamos. Não é gostosinho. Não tem aquele gostinho de café fortezinho, sabe? Não rolou. Já tô aqui, minha gente, preparando o almoço. Fiz aqui uns empanadinhos de frango. Como só tinha esses franguinhos, aí eu também coloquei. Mas eu tô fazendo de carne, tá vendo? Tá fritando aqui, ó. Ó. Aí tá um arrozinho.
um feijãozinho aqui, ó, saindo. E um Gustavo aqui no meu pé com fome. Tá com fome? E você me alcançar, país. Ó, gente, aqui eu fiz uma saladinha de atum. Atum, tomate, cebola roxa e o milho. Aí eu temperei, ficou uma delícia. Bom, gente, agora a gente vai dar um passeio hoje. Vamos ali no Baloiço. É Baloiço aqui que fala que é balanço, né? Mas aí eu vou mostrar pra vocês quando a gente chegar lá. Depois a gente vai no parquinho do Gustavo. Gente, é a cidadezinha de Ribeiradil. Que delícia. É bem afastado assim do centro, mas é gostosinho aqui. É bem no meio do mato. Ó. Que legal! Ó, vai, é de corrida. É. É, eles descem ali, tem uma rampa, gente, eles descem. Que legal. Não sobe não, Gu, não pode mexer. Ah lá o balanço. Olha o tamanho do espaço que tem aqui, que legal. Que delícia. Gente, estamos na exploração aqui. A gente desceu umas escadas lá de cima e vamos ver o que tem lá pra baixo. Quem sabe a gente não encontra um rio, né, Mara? É, vamos ver. E eu sou o cameraman dela. Ai! Aí, gente, o Rafael hoje vai acender a lareira. Hoje vai fazer a mínima 6 graus. E a Mara tá aqui hoje. Eu tô ansiosa, né? Porque minha casa ainda não fez esse frio todo pra eu poder acender. Eu falei que eu vou acender até no calor. A casa dela é quentinha, a minha já é mais gelada, né? É, eu vou já olhar, né, pra me aprender também. Tem que usar, a gente usa isso aqui, ó. Ah, tá todo mundo aqui curtindo. Nossa, fica quentinho aqui. Tem que fechar a porta, né? Não pode, tem que ventilar. Olha, pegou bem agora. Pra esquentar bem, tem que fechar a porta. Mas é perigoso. Quem falou Mas isso? não pode fechar a porta, porque sim, acabou o oxigênio. É, perde o oxigênio. E o calor também vai pra dentro da casa.
Acabamos de acender a nossa lareira, vocês viram, né? E vamos agora fazer um cafezinho. Acabei de comprar pão. A gente chegou agora, tá frio lá fora, tá 12 graus, mas falou que hoje a mínima vai ser 6 graus. Então o bicho vai pegar hoje, vai estar mais frio. E lá fora tava tão frio que ardia assim o nariz, o vento onde a gente tava. Aí eu comprei ali, ó, pãozinho, e agora a gente vai passar um cafezinho. Gente, deixa eu contar a nossa experiência da nossa lareira aqui, porque a gente já acendeu outras vezes. E ela não vem o cheiro de jeito nenhum, mas tem várias que eu já vi que vem o cheiro pra casa. A nossa nem cheira, fica bem quentinha a sala. Eu acho que se a gente acender mais cedo, vai esquentar mais a casa, assim, pra fora. Porque já lá, a gente acabou de acender, já tá bem quentinha a sala. Tá apagando fogo, mas tá quente. Mas a gente precisa comprar aquela gradinha, né, amor? Você viu? Olha como... pula aqui, Eu vou fazer aqui. muita coisa. Mas tá bem gostoso aqui, gente. Tá muito quentinho. E tá... Agora está 9 graus, gente. Tá esfriando hoje. Agora também tem que dar... Ainda nem demos banho nas crianças, porque a gente tá conversando, a gente tomando café aqui. E amanhã eu preciso limpar aqui. Olha o chão, tá todo sujo. A casa tá suja hoje. E o Felipe vai fazer lição. Ó, gente, a gente acabou de acender aqui, ó. O aquecedor, o banheiro tá quentinho. Eu dei banho no Gu. Já troquei o Gu aqui mesmo e ficou quentinho. Agora o Fê vai tomar rapidinho. Pijaminha, todo mundo de banho tomado. Só falta o Rafa tomar banho. Tá aqui, ó. Esperando esquentar o chuveiro. Uma das coisas ruins aqui que o nosso aquecedor, ele é pequeno. Dá pra tomar banho todo mundo rápido, né? Só que alguém tem que tomar banho rápido, né? Que não toma o banho rápido. Sabe a criança entra no banho e fica assim, ó, pensando na vida? Você vai lá, tá pensando na vida ainda? E aí a água baixou rápido. É sim, é correr, é rapidinho, né? Aquele banho rápido. Aí, mas também se você esperar um pouquinho, começa a esquentar. Porque o esquentador daqui é o elétrico, né? Mas ele vai rápido, né? Não aguenta tanto tempo. Mas estamos aqui curtindo o restinho da lenha pra dormir já. Olha lá. Mas também agora a gente vai ter que comprar lenha mesmo. Porque a gente não comprou. Até agora a gente tá enrolando pra comprar essa lenha. Mas agora acabou ali. Só tem um pouquinho ali. Mas eu vou terminar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse dia. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, tá? Tchau, tchau!